Fala, treinadores. Bom, hoje eu trago um vídeo pra vocês de como pegar pokémons com 100% de EV no Pokémon GO, tá? Tem 3 metas pra vocês aqui hoje, mas bora pro vídeo. Bom, tem esses dois apps aqui e o Pokémon GO. Primeiro eu vou mostrar pra vocês pelo hacks que a gente usa aqui no canal, tá? Tem o PG Sharp, o CED Android e o iPoke, o CED OS. Os dois estão aqui no cardzinho pra vocês, tá bom? Bom, o primeiro método aqui é com o PG Sharp, tá? Vou mostrar o PG Sharp aqui só hoje, mas tem o iPoke, a mesma coisa, tá? O PG Sharp, assim, mais ou menos, você clica na estrelinha, vai em filtros. Clica no 100% aqui, que mostra alguns pokémons que são 100% e que você pode ir. Ou seja, deixa eu ver, vamos ver. Tem esse Voltorb aqui, clica nele, teleportar. Vai para um lugar aqui, você espera carregar aqui. Dropei no Atlântico de bote pra pescar piranhas. Mas ela tem que ser fácil. E nós tem a mãe, hoje é só Juliette. Final de semana. Bom, tá aqui, ó, um Voltorb spawnado, pode ver que ele é um Pokémon 100%. Então, é isso, basicamente. Esse é o primeiro método. O outro método é por esse app aqui, o 100% IV, ele é da Apple. Ele é da loja, tá bom? Ele tá na loja normal, você pode ver aqui, ó, clicar aqui em cima. Só clicar nesse radarzinho aqui, ó, e pronto, aqui já tem, opa, aqui já tem um monte de Pokémon 100%. Ele vai ficar avisando, vai chegar a notificação, você pode desativar a notificação, mas vai ficar chegando a notificação toda vez que tiver um novo Pokémon. Vamos ver aqui, ó, esse... Deixa eu copiar a coordenada dele aqui. Copiou a coordenada. Vai vir aqui, teleportar. Colocar a coordenada dele. E esperar mais um pouquinho. Pode ver que ele já vai chegar. Pronto, spawnei aqui em cima do menu. Olha o menu aqui. 100%. É um ótimo método também, se você quiser ficar indo todo 100%, até achar um Shine, é um bom método também. E o último método é pelo Wicket, que é um radar. Ele não tá na loja, tá? Mas eu tenho um vídeo programa que eu soltei. Esse dia foi o último vídeo que eu soltei. Tá aqui no card. É como baixar, ensinei tudo como baixar. E você vem aqui, ó, clica aqui em cima. Aí você vem aqui, ó, se você ligar aqui nessa patinha, vai mostrar aqui, ó, track 100% de IV, e que mostra muito. Aqui não tem limite, é todos os Pokémon 100% de IV. Você pode achar os que você tem interesse, entendeu? Acho que esse aqui é realmente o melhor. Aqui, ó, um IV 100%. Clicamos no IVzão aqui, pegou aqui, ó, copiar a coordenada e voltar aqui pro Pokémon GO. Colocar aqui e ir também. E começar a esperar. Beleza, spawnei aqui em cima de um IV. Olha o IVzão aqui, é um IV 100%. Os três métodos estão funcionando perfeitamente. Mas basicamente esse é o vídeo, tá? Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa o like aqui embaixo, se inscreva no canal. E é isso, valeu, falou e fui. Tchau.